anos. Ti si fatta la gonna viola a colore di vitriolo. Ti si fatta la gonna gialla a colore di portogallo. Ti si fatta la gonna quadruccia alla fine c'entra Maria di con la bella chita, la matta quasi una bella giovinetta, te poteva marata Maria Nicola, Maria Nicola, Maria Nicola. Maria Nicola bella chita, la matta quasi una bella giovinetta, te poteva marata Maria Nicola, Maria Nicola, Maria Nicola. Ti si fatte le scarpine, tacche avete punta fin. Ti si fatte la permanente, che i soldi dell'ufficiente. Ti si fatte l'appartamento, che i soldi dell'urgente. Ti si fatte la lavatrice, che i soldi che non si apre. Maria Nicola bella chita, la matta quasi, una bella giovinetta, te poteva marata. Maria Nicola, Maria Nicola, Maria Nicola. Maria Nicola bella chita. Boa noite, meu nome é Antônio e eu vim dar uma dica de como preservar o meio ambiente. Não sujar, não... Ah, velho, para, tá feio, para, tá feio. Esse cabelo fica aqui me atrapalhando. Eu vim dar uma dica de não sujar a natureza. Eu vim dar uma... Meu nome é Pedro, eu vim dar uma dica de para não maltratar os animais. Meu nome é Uriana, eu vim dar uma dica para não derrubar as árvores. Meu nome é Francine e eu vim dar uma dica de não jogar lixo nos rios. Não poluir o rio Amazônico. Não polua o rio São Francisco. Não desmate. Não polui rio. Não tira nossas matas para caçar carne. Não desmate a nossa Amazônia. Não desmate a nossa Amazônia. Porque a Amazônia é nossa casa. Deixe a Amazônia em paz. Estão cansados de sua fossa fedorenta? Use um novo método. Use o círculo de bananeira. Isso pode gerar alimento. E seu cocô pode virar dinheiro. E facilita sua vida. Vai, joga lá no Google e pesquisa. Círculos de bananeira. Isso é aí, muito, é muito ácido. Fácil. Beijos. Muito legal. Oi, pessoal, eu vim... mostrar pra vocês o que é compostagem. Compostagem é restos de comida e cocô de animais que viram adubos. Sério, amiga, que babado. Eu vou correndo agora fazer compostagem na minha casa. Ui! Que tal vocês botarem placa solar? Faz bem ao meio ambiente e ainda economiza. Esqueci. O sol não gasta. Esqueci de novo. O sol não gasta. E é uma energia limpa. Oi, meu nome é Maria e eu gostaria de falar sobre uma coisa muito saudável. E nesse momento vocês vão se perguntar: o que é essa coisa saudável? Agricultura agrícola. Ah não, falei errado. Não é agricultura agrícola, é agricultura orgânica. É uma agricultura sem venenos para as frutas ficarem mais saudáveis. Porque mesmo se elas ficarem bem grandes, elas não vão estar saudáveis com esse veneno. Então é muito melhor plantar assim do que colocar um monte de veneno na comida e no final você pode até morrer. Então agora eu vou deixar com ela para ela falar de mais uma coisa muito saudável. Então... essa é essa proposta que eu vou fazer para vocês que estão me assistindo. Vai revolucionar o Brasil se todos colaborarem. É o círculo de bananeira.
Esse círculo de bananeira é ao redor de pneus, que aqui é uma fossa. Quando você vai ao banheiro, eu acho que você faz cocô, xixi. Obviamente você vai no banheiro para fazer isso. Aí esse cocô e esse xixi vão entrar em um lugar chamado fossa. Aí você, para não deixar poluir, para entrar nos rios, em mares, essas coisas, você vai pegar e vai plantar um círculo de bananeira ao redor dessa fossa. Aí você pode pegar e as bananeiras vão sugar a poluição da água que está lá. Então o círculo de bananeira serve para isso. Boa noite, espero que tenham gostado das nossas dicas. Obrigado. Deixa o like e se inscreva no canal. Ti si fatta la gonna verde quando cammina e scappa la serpe. Ti si fatta la gonna bianca quando cammina fa ding ding ding. Ti si fatta la gonna palletta quando cammina da palle. Mariani con la bella chita, la matta base, la bella giovinetta te poteva marata. Mariani con la, Mariani con la, Mariani con la. Mariani con la bella chita, la matta base, la bella giovinetta te poteva marata. Aí vocês da Caratu, estamos todos de olho. Vamos proteger a natureza. Maria Nicola, bella guida, la matemática, la bella giovinetta, te poteva marata.